E aí, pessoal, tudo bem? Bom, vou mostrar aqui para vocês, certo? Inaugurando aqui duas panelas que eu comprei. Essas panelas de alumínio fundido, certo? Uma espessura muito boa esse material. Tô cozinhando aqui um feijão de corda. Esse feijão eu colhi ainda o ano passado lá na roça, tava engarrafado, certo? Comprei duas, ó, duas panelas dessa. E aí, tô inaugurando aí agora. Se alguém quiser me mandar uma panelinha aí de presente, dessas alumínio fundido, frigideira, pode mandar. Aí tá aí. Cozinhar um feijão agora. Eu não tô usando fogo muito alto, porque se eu colocar o fogo muito alto, aí pode ser que queime esses cabinhos aqui de madeira, certo? Então não quero. E para controlar a altura do fogo, é só mexer aqui, ó, na ventilação. Certo? Conforme eu mexo aqui, ó, ó. Então, todo o controle da altura do fogo faz aqui. Eu coloco fogo alto, coloco fogo baixo aqui no meu fogãozinho aí, certo? Muito bom. Já cozinhei arroz, já cozinhei macarrão, certo? Falta cozinhar aquela feijoada top aí. Mas tá aí. Agora eu tô cozinhando aí o feijãozinho de corda, um fogo um pouquinho baixo. Eu queria as panelas maiores, mas não encontrei. A maior que eu achei foi essa, certo? Ela dá mais ou menos uns 20 centímetros no fundo e uns 25 na parte de cima. O diâmetro. Diâmetro. De altura ela tá dando aí uns 15 centímetros de altura. Mas eu queria ainda maior para evitar de queimar o cabo. Mas como eu consigo controlar a altura do fogo ali embaixo, tá beleza. Certo? Mas eu quero ver se eu monto o jogo completo dessas panelas aí. Eu passei um detergente nelas antes de ir pro fogo para ficar mais fácil de tirar o preto que fica, né? O fogão de lenha sempre deixa a panela preta, mas aí passo um detergente por fora da panela antes de ir ao fogo, fica mais fácil de limpar. Então é isso aí, pessoal. Daqui a pouco eu volto aí pra gente ver como que ficou o feijãozinho aí. Valeu. Então, pessoal, vai cozinhar muito rápido, certo? Já tá aqui, ó, bem adiantado já. Eu não vou temperar hoje. Eu vou só cozinhar mesmo, vou porcionar nos Tupperware. É, para cada dia da semana a quantidade já deixo porcionado. E aí vai temperando conforme for usando, certo? Na semana eu não vou ter tempo de estar fazendo isso. Então, como eu saí mais cedo hoje, sexta-feira, saí mais cedo do trabalho, aproveitei esse tempo livre para já aproveitar e cozinhar o feijão, certo? É, meu filho chegou aqui, deu a ideia de fazer um baião, mas vou deixar o baião para outra oportunidade eu fazer. Vou só mesmo que temperar o feijão da semana mesmo. Coloquei aí para mais de 1,5 kg de feijão. Se brincar, dá para mais de uma semana ainda. E é com pouca lenha, viu, gente? Pouquíssima lenha mesmo, ó. Vocês viram, tem quase nada de lenha lá dentro, ó. Três gravetinhos lá de pallet, que sobra dos pallets que eu vou trabalhando, certo? Vou fazendo os painel, fazendo as coisas aí. Aqui quase tudo se aproveita. É só o que não se aproveita mesmo, que eu já vou separando já pra tá utilizando. Então, vocês viram, quase nada. Lá, ó, dá pra ver perfeitamente. Mas tá aí, ó, a altura do fogo aí, certo? Então, assim, fiquei muito contente com esse fogãozinho aí. Vai ajudar bastante na economia da casa, certo? Aproveitar, cozinhar o feijão, cozinhar uma carne. Quiser cozinhar no fogão de lenha, tem ele aí. Que é mais demorado, né? Que é mais demorado fazendo um fogãozinho a lenha. Aí fica a dica aí, certo? Se alguém quiser mandar uma frigideira dessas de alumínio fundido, qualquer coisa de alumínio fundido aí, qualquer peça, uma chapa boa. Quero comprar uma bifeteira também. Uma bifeteira pra fazer os bifes aí, fica da hora. Aí vou já desligar, esperar esfriar para poder porcionar.
Uma coisa que vale ressaltar aqui é a economia de linha. A linha que eu vou utilizar para cozinhar 1,5 kg de feijão no fogão de lenha normal, tradicional. Eu não faria nem um café, não daria para fazer nenhum café, certo? Então, até nisso, ele é econômico, né? Economizando no gás e cozinha lá dentro e ainda economiza na quantidade de lenha que está sendo utilizado nele, certo? Para cozinhar o feijão ou para cozinhar qualquer coisa que seja. Então, pessoal, isso aí, feijão cozinhado, certo? Agora é só tirar do fogo. Vou tirar do fogo, colocar ali para esfriar, certo? Vou dar uma saída agora. Deixar ele esfriando e quando eu chegar eu coloco para porcionar ele. Valeu. Eu espero que vocês tenham gostado aí, certo? Vou mostrar para vocês aqui, ó. Ficou bem grossinho o caldo aí, certo? Eu espero que vocês fiquem todos com Deus e forte abraço a todos aí. Valeu, valeu. Fui.